Saudável Equipe Lojas Duplo de 2002. Sob a diretoria de Dani Amoré, Flávio Pinto, Roberto Alonso, Roberto Silva, Flávio Pinto, Elton Souza, José Maria e Maria Graciati. Sob a direção-geral de Anderson Dias, comemoram seus 10 anos de sucesso. Majestosamente, traz para esta arena de espetáculos o piloto do baile da Corte do Rei Sol. A construção coreográfica foi desenvolvida por Eric Maires, Maicon Costa, Odivan Pinheiro e Reginaldo Ferreira. Américo Santos, inspirado nos grandes bailes da Corte do Rei Sol e nos acontecimentos que marcaram a história cultural da França, estilizamos pinguinos. Nosso marcador é Irã Serene, personificando o Rei Sol. Nossos bailarinos representam os próprios da corte, dispostos a espalhar toda a elegância da corte francesa. Solte a sua imaginação, pois o grupo de expressões performáticas Luzes lhe convida a bailar. Entregue-se a essa intermitente festa de convite, luxo e ostentação. Triunfo do